Sejam muito bem-vindos novamente, meus caros. Meu nome é Felipe Gomes, eu sou psicanalista aqui de Belo Horizonte e gerencio aqui, né? Sou dono desse canal Olho Clínico. Na semana passada, nós falamos sobre uma certa abordagem de uma clínica do sintoma, né? Desses novos sintomas, o que está acontecendo durante a pandemia. E hoje nós vamos encerrar o mês da clínica durante a pandemia, né? Dos efeitos colaterais dessa pandemia que está nos assolando aí, com uma busca um pouco mais, vamos dizer, teórica e talvez até filosófica aí desses temas. E essa semana nós vamos falar sobre uma nova procura, velhas questões. Não, em primeiro lugar, porque o nosso número de clientes, né, de pacientes, como você preferir, aumentou drasticamente. Nós temos um acréscimo aí de pessoas. Você vê que muitos psicólogos que já estavam na área, né, que já estavam atendendo há mais tempo, tá faltando vaga, né? O pessoal tá atendendo um cliente atrás do outro aí, o pessoal atendendo 50, 60 clientes por semana. E isso tem algo a ver, obviamente, com o que tá acontecendo agora, né? Porque existe uma procura nesse momento que não existia em outro tempo, né? Mas a reflexão que eu quero trazer para nós aqui é a seguinte: será que essa nova procura, ela realmente é nova? Né? Será que essas velhas questões não estão aí, na verdade, no cerne disso tudo que está acontecendo? Então, vamos pensar, né? Em primeiro lugar, a gente sabe que a psicanálise é um acordo, no mínimo, antiético, né? Um contrato meio curioso ali, meio vicioso. Porque quando um paciente vem até você, ele não sabe o que que o aguarda, né? A não ser que ele seja aí realmente um estudante de psicologia ou de psicanálise mesmo, ele realmente não tem muita noção de como que você vai tratá-lo, né? De como que você vai resolver, né, essas questões, ou melhor, se você vai resolver essas questões que ele está interessado, né? Porque em primeiro lugar a gente não vai resolver nada, né? Quem vai resolver tudo é a pessoa. Quantas vezes, né, essa pessoa não vai aceitar o serviço psicanalítico, já muito mais com a ideia de achar que vai partilhar essa responsabilidade com você para poder encontrar ali uma escuta de certa forma estéril, né? Uma escuta de testemunha, não uma escuta empática, uma escuta que absorve, né, esses problemas e dá relevância e importância a eles como a pessoa gostaria. Então, realmente, não é sempre que nós estamos, né, nessa posição de satisfazer a demanda do outro. Então, é o que eu costumo falar. Eu até aviso isso para os meus clientes na primeira sessão, que, olha, cara, você está vindo por causa disso, mas eu já te digo que você vai ficar por causa de outras coisas, né? Você vai descobrir aqui muitas questões, muitos novos problemas, ou quem sabe até descobrir que isso que você está me trazendo, na verdade, alastra pela sua vida como um todo, né? E assim, cá entre nós, a gente sabe que, ao contrário, né, de outras abordagens terapêuticas, a Gestalt, por exemplo, né, que vai levar em consideração o conhecimento do indivíduo sobre ele mesmo, nós da psicanálise, a gente está se lixando, né, se isso, o que é que o cara acha sobre ele mesmo ali, qual é a interpretação que ele tem sobre a própria situação. O que importa mesmo é o que nós estamos vendo que está atrás da fala, né? A gente não pode realmente trazer a psicanálise para esse campo de engrandecer esse eu, né? De ficar enaltecendo ali o que a pessoa tem interesse. Isso não é com a gente, não. Nosso negócio é outro. É justamente o existo onde não penso, né? Nós vamos falar disso num vídeo mais para frente. Mas o que que acontece, né, nessas novas procuras? É muito comum, né? A gente está vendo aqui na clínica, inundando aí as pessoas falando sobre problemas, sobre ansiedade, sobre depressão, sobre uma fobia, sobre pânico, né? De não estar dando conta e tal. Mas isso é novo, né? Isso é só por causa da pandemia. No outro vídeo nós falamos justamente desses sintomas responsivos, né? Dessa coisa de que provavelmente ali algumas coisas vêm exatamente da circunstância que a pessoa vive. Nesse vídeo, eu quero chamar a atenção para os sintomas interpretáveis, né? Para os sintomas que realmente eles têm um lastro, né, no inconsciente ali, que eles funcionam sim como uma erupção das tensões do inconsciente, né? E como que isso funciona, né? O Freud, ele traz uma metáfora muito interessante do cristal. Ele diz que quando um cristal, né, de quartzo, ele cai no chão, ele se quebra
mas de uma maneira previsível, né? Mas é engraçado, porque é previsível só se você estivesse enxergando dentro do cristal, porque de fora não é. Ele não quebra exatamente naquelas linhas que a gente consegue ver do lado de fora. Mas depois que ele quebra, se você pega, você consegue ver que, de certa forma, existe ali uma ordem dessa quebra, né? É como se ele já tivesse programado para rachar em certos locais, né? Para ocorrer a quebra ali, quando ocorrer um impacto e tal. Então, isso é um pouco comparável, né, ao inconsciente. Muitas vezes, o que nós temos aqui são pessoas nesse momento de quebra, né? Na pandemia, então, nem se diga, porque é uma pessoa que já veio quebrada, né? Ela está quebrada, ela tem essa urgência e ela veio até nós, né? Então, o que que isso mostra, né? Por que que quebrou ali? Essa é a pergunta que nós precisamos nos fazer, né? Por que que deu problema nessa coisa, né? Por que que essa pessoa está com esse medo? Ou por que que é isso que está entristecendo essa pessoa? O que que dá para a gente enxergar, né? O que que dá para a gente ver a fundo, assim? Talvez interpretar uma simples fobia ou uma compulsão em lavar as mãos e tal, nós não vamos conseguir chegar a um lugar muito longe. Mas interpretar, por exemplo, ali o que que a ausência, né, do outro, o distanciamento está fazendo na vida dessa pessoa, isso é bem possível, né? Então, assim, por que que é justamente agora que ele está sentindo essa falta, né? Será que essa falta não tem a ver com uma falta, né? Com essa grande falta que todos nós temos? O que que dá para interpretar através dessa quebra? Já que o sujeito está quebrado, vamos entender essas linhas, né? Vamos entender onde que ele quebra, porque provavelmente, quando quebrar de novo, nós já vamos entender como é que isso funciona, né? Então, realmente, esse evento, né, traz para nós não só essa oportunidade, né, eu diria, de avaliar essas pessoas de uma forma única, como traz, né, diversas pessoas para nós. E o que tem? Por que que tá trazendo tanta gente, né? Eu vou abordar um pouco agora o tema da urgência subjetiva, e que é um tema que eu realmente nunca dediquei muito interesse de estudo a ele, mas do que eu sei, né, do que eu consegui ali pegar e ler, eu entendo que ela funciona de uma maneira muito diferente da urgência fisiológica, né, da urgência orgânica do corpo, né? E qual que é a diferença, assim, né? Vamos supor que você sentiu essa noite aí uma dor no peito aguda e uma dormência no braço. Acordou no outro dia com a dor um pouco mais leve e o braço ainda um pouco dormente. Você vai deixar de ir no médico? Não vai, né? Você vai achar que você tá infartando, você vai correndo e vai na hora. Agora, com a urgência subjetiva, não é assim que as coisas acontecem, né? Muitas vezes você vai deixar assim. Então, quantas vezes, né, já aconteceu aqui na clínica mesmo, de uma pessoa marcar uma sessão por um dia e durante esse mesmo dia ela desistir de vir, né? Eu já trabalhei em um hospital aqui em Minas Gerais, né, na cidade de Contagem, onde isso acontecia direto, né? Eu atendia por agenda, assim, por marcação, e às vezes eu me deslocava até o hospital, porque de manhã uma determinada pessoa marcou a sessão, e quando eu chego à noite, a pessoa já não está mais a fim de ir, né? Já desmarcou, já perdeu o interesse ali. Então, a urgência subjetiva, ela tem o quê? Dessa coisa de colocar, sim, o sujeito realmente no estado de desespero, né, num determinado momento, mas de quando isso alivia um pouco, esse sujeito desistir de tratar aquela coisa, né? As defesas, elas voltam a agir, elas voltam a proteger ali aquele sintoma para evitar de ser tratado. Então, o que que a pandemia age, né, sobre a urgência subjetiva ali? Qual que é a diferença? Eu penso que a pandemia trouxe um prolongamento da urgência subjetiva. Eu acho que justamente essa coisa de que você tem uma situação que vai durar, né, e muitas vezes de forma até previsível, você tem, por exemplo, aí um lockdown, uma fase de quarentena que vai durar 21 dias, né? Então você sabe que durante esses 21 dias, dependendo, você não vai trabalhar, ou você vai trabalhar de casa, ou você não vai encontrar determinadas pessoas, e nesses 21 dias o desespero ocorre. Quando você está no primeiro de 21, você não vai aliviar isso amanhã, né? Então, realmente, você começa a ver, né, que isso está muito imprevisível, que está difícil, não está sob seu controle. E daí as pessoas vêm procurar a nós. Né? Eu acho que é isso. Assim, eu penso que a pandemia, ela traz um prolongamento da urgência, né? Uma urgência que dura mais. E justamente ela, né, oferece para nós
a observação dessa quebra, né? E daí a interpretação dessas velhas questões, né? Porque os problemas, eles ainda são os mesmos. O cara quebrou ali, não foi à toa. E é isso que eu convido vocês a fazerem, né? De tentar observar um pouco mais o que é que essas pessoas estão trazendo e o que aquilo significa. Mas é isso. Na semana que vem, nós vamos iniciar um novo tema, né? Um novo mês aqui dentro desse quadro. Eu espero que vocês continuem comigo até lá. Por favor, coloquem a opinião de vocês na seção dos comentários e conversem comigo no meu Instagram, canal Olho Clínico, onde eu espero que nós possamos continuar essa resenha e que eu possa aprender também com a clínica de vocês. Muito obrigado e até a próxima.